Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. A oração me fortaleceu, porque também depois que eu fiz minha primeira comunhão, eu estava andando de cadeira de roda, subi até aqui de cadeira de roda. Depois que eu fiz minha primeira comunhão, passou um dia mais ou menos, comecei a andar. Tipo assim, não dá para acreditar, né? Eu comecei a andar, comecei a me recuperar melhor, os medicamentos foram fazendo mais efeito, comecei a melhorar. E foi depois que eu passei minha primeira comunhão e meu crisma, sabe? Não dá para acreditar, mas a gente sabe que é Deus, que é Nossa Senhora. A gente pedia, intercedia por Madre Clélia também. E foi tudo isso que foi ajudando. A gente pedia muito, bastante corrente de oração de todos os outros lugares intercedendo por mim. E hoje eu sou muito grata a tudo isso também. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra evangelizar, é preciso, e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Em um mundo tão intolerante, a devoção das Santas Chagas vem para unir. E a gente fazer a oração juntos, a oração das Santas Chagas. Abençoar, semear, propagar. Me tornei associado e assim, foi muitas bênçãos na nossa vida. Que essa oração já trouxe muitas bênçãos pra gente. Uma corrente de oração poderosa que pode mudar o mundo. E sempre levando onde vamos as Santas Chagas. Por sinal, esse texto foi você que me deu. Onde vou, eu levo. Isso aqui é a presença de Jesus conosco. Só depende dos seus passos para conduzi-la. Seja o mensageiro das Santas Chagas de Jesus. A oração é poderosa. Quem não é associado, se associe, que é muito importante. Porque evangelizar é preciso. E vamos agora
a bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.